O time começa mais uma temporada e a pergunta que não quer calar: como é que eles vão se sair no campeonato? Por enquanto, o clima é de grande expectativa, tanto para a torcida quanto para os jogadores. É hora de conhecer as novas contratações e ver a bola rolando depois deste tempo de espera e de tantas especulações. Depois, dependendo do desempenho da equipe, as cobranças ou os aplausos vão voltar com tudo. Este projeto do estádio de São Januário favorece a pressão da torcida. É um fator que trabalha em prol do Vasco quando ele joga em casa. Hoje tudo começa do zero. A classificação do campeonato passado já não importa mais. O que vale são os pontos somados a partir de agora. Diriam os antigos como eu que tudo no passado era melhor. Nem sempre. Tem coisas maravilhosas. Quem vive de passado é quem tem história. Mas o presente é muito bom e o futuro será ainda melhor. Com jogos e jogadores e equipes como essas. Começa a partida, a bola já está em jogo. Procurou alguém ali na frente. Cortou com a pontinha da chuteira. Meteu em direção à linha de fundo. Iago Pikachu. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Abriu o jogo na frente. Andou lá no meio. Tirou dali e acabou com a pressão. A defesa tira o perigo dali. Chutão pra frente. O Paraná acionando bastante os laterais, tanto para jogar lá na frente no ataque como para bloquear o avanço do adversário. Um pouquinho de tudo. Interessante, talvez seja uma tentativa de anular as jogadas lá na origem. É fato, melhor do que... Bateu pro gol! Cobraram o escanteio curto demais. Essa aí chegou de cabeça! É agora, gol! A bola sobrou e ele marcou. A defesa não conseguiu afastar e a bola sobrou para o atacante, né? O típico gol que tira qualquer treinador do sério, quando não tira do trabalho. O Paraná mexeu no placar, 1 a 0. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. Lá vem o contra-ataque. Bola enfiada entre a marcação. Olhou e cortou essa bola. Mandou a bola para a área. Ele chegou por ali para limpar o lance. Andrei. A defesa fez o que precisava. Estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Fez o lançamento para frente.
Jogou a bola lá pra frente. Fez falta, sim. Olha o lançamento. Mandou ali na marca do pênalti. Diaby. Vem o passe. Lucas Lima. Opa, que beleza! Olha ela lá, vem vindo pro meio da área. Deu o bico nela, goleiro. Bateu pra frente. E o time consegue conter o avanço do adversário. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Diaby. Lançamento por entre a defesa. A metida de bola para frente. Olha só, que grande arrancada. A metida de bola pela direita. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. O goleirão mandou lá pra frente. Aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. Jogar mais simples, mais objetivo, com mais velocidade, não necessariamente com mais pressa. Dá para mudar essa história para a equipe no segundo tempo. Vamos pro jogo. Vasco da Gama tem que colocar na cabeça, no corpo, na alma, no fígado, no pâncreas, sei lá o que, que ainda tem muito jogo pela frente. Só não pode botar mais ansiedade em campo, porque daí é que não vai dar certo mesmo. Lucas Lima! Lucas Lima cruza. Tentou de cabeça! Faltou pontaria na cabeçada. O Paraná, por enquanto, está se livrando mais da base da sorte do que da competência e da capacidade. Foi uma grande jogada pelo fundo, belo cruzamento. Dessa vez a bola não entrou. Não sei até quando. Chegou junto, roubou a bola. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Nota 10 para o juiz, acaba dando uma falta. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Iago Pikachu. A metida de bola. Opa, que beleza. Bola enfiada pelo meio da defesa. E ele fez mais um desarme.
jogou na frente para ver o que dá. O time continua tentando empatar o jogo, mas tá difícil. A batida! Gol! Eles querem acabar com o jogo logo. Ele não inventou muito, foi lá e botou pra dentro. Olha, Milton, com essa moleza que deram pra ele... Eu ia falar que até eu, mas você sabe que é mentira. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Tá 2-0, tá bom, mas precisa marcar mais se der, né? Diaby. Andrei. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Olha ela lá dentro. Recebeu, vem a batida. Gol! Lance para revermos muitas vezes. Foi um golaço. A bola vai rolar de novo, a diferença agora é só de um gol. É um gol que muda o jogo e o astral da partida. O momento é deles agora. Tentou o passe. A posição é boa. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Bola enfiada entre a marcação. Conseguiu afastar o perigo. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando mal o resultado. Para mim, a falta foi bem clara. Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance. Metida de bola ali para o companheiro. Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa, não. A intenção foi ótima, mas na prática... Afastou o perigo. É lateral. E ele consegue o desarme. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Preparou. Opa, chutou. Fez o simples e afastou o perigo. Vasco da Gama está correndo atrás do prejuízo. Será que vão conseguir empatar? Recebeu em boa posição. Chutou! Gol! Agora está tudo igual ao clube. Sempre mérito para quem faz o gol, mas com um adversário desse, fica muito menos complicado.
substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Agora está tudo igual de novo. Vasco da Gama está pressionando e que vai chegar uma hora que vai acabar fazendo um gol de qualquer jeito. Abriu o jogo lá na direita. A metida de bola. Corte providencial do passe. Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Chegou bem, recuperou a bola. Olha a barra, olha a chance. A trave salvou. Olha o perigo. Que fase, hein? Fez tudo certo e mandou a bola na trave. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Correta alteração. O cara tava um peso morto. Mas é de sair. E ele perdeu o domínio da bola. Entrou na área. Pode tentar o gol da vitória. A posição é boa. Ergue o braço. O árbitro termina a partida. Eu tenho a impressão que a torcida e a comissão técnica ficaram satisfeitos, porque é melhor estrear com um empate do que começar com derrota. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Dá até para dizer que foi um bom resultado, pelo menos não perdeu. Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Aproveito agora para agradecer aqui ao Mauro.